dança direito, não é que é de desse jeito. Cadê a tua linha? Antônio Elvira, Antônio Elvira, toma cuidado com os filhos da Zandinha. Está sem dançar direito, não é que é de desse jeito. Cadê a tua linha? Antônio Elvira não tem muito juízo, é uma Eva que fugiu do paraíso. A dona Elvira é um pecado em pessoa. É boa, boa, muito boa. A dona Elvira, a dona Elvira, toma cuidado com o filho da casinha. Está aqui na sua direita, não é que é muito exigente. Cadê a tua linha? A dona Elvira não tem muito é uma Eva que fugiu do paraíso. A dona Elvira é um pecado em pessoa. É boa, boa, muito boa. Muito boa.